Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo na área no jogo Elden Ring, galerinha! No jogo Elden Ring aqui, trazendo para vocês mais um vídeo de dicas aqui, galerinha! Mais um vídeo de dicas. Esse vídeo aqui de dicas é para estar tá pegando um talismã bem legal, bem interessante aí, galerinha! Bem interessante. Beleza? Então vou estar falando do talismã e mostrando a vocês o local aqui que a gente pega o talismã. Mas antes disso, aquele recadinho, esqueça do joinha. Quem puder compartilhar meu vídeo, eu agradeço de coração. Se inscreva no canal, ative o sininho para estar recebendo as minhas notificações. E lembrando que eu faço live sexta, sábado e domingo aí, final de semana, galerinha, a partir das 17 horas aqui no YouTube. Bom, galerinha, dito isso, para vocês estarem pegando esse talismã que eu vou estar aqui falando e mostrando vocês vão ter que vir para cá, ó, o mapa da Montanha dos Gigantes, que é o penúltimo mapa aqui, né, antes da gente partir pro mapa final e dos bosses ali, galerinha. Beleza? É a Montanha dos Gigantes, vocês vão ter que vir para cá, ó, começando aqui, né, grande elevador, vão vir para cá explorando tudo aqui, ó. Né, a igreja aqui e tal, até vocês chegarem aqui nesse lugar de graça, que é a caverna do invocador dos espíritos, galerinha. Caverna de invocador de espíritos. É nesse localzinho aqui que a gente vai estar pegando esse talismã bem bacana, galerinha. Beleza? Bem bacana aqui, bora lá. Para vocês estarem pegando esse talismã, vocês vão estar vão ter que encarar um boss, né? O boss aqui, ele não é difícil. Ele não é difícil, o boss, né? Não é difícil. Vocês vão ter que estar matando aqui uma lesma invocadora, né? Ele que vai estar invocando os bosses. Então eu aconselho vocês a irem em cima da lesma, né? A pegarem a lesma. Olha lá, aquela lesma ali, ela vai estar invocando boss, galerinha. Se vocês chegarem na lesma e matarem a lesma primeiro, vocês não vão ter muita dor de cabeça não, porque ela vai invocando bosses, entendeu? Se eu não me engano, invoca três bosses diferentes, né? Um pele divina, tal. Eu não lembro direito quais são os bosses não, mas vocês vão ter que matar essa lesma invocadora aí. Aconselho vocês a matarem antes a lesma, né? Ou então vocês vão matando os bosses, beleza? Bora lá, vamos lá, vou guiar vocês lá ao local. Vamos chegando lá, vamos passar correndo por aqui, ó. Eu não vou ficar matando ninguém, só vou passar correndo aqui. Vamos passar por aqui. Muito cuidado nessa parte, galerinha, porque tem bastante lesma invocador aqui, né? E vai invocar esses lobinhos direto. Vai ficar invocando direto esses bichos, ó. Tem um samurai aqui que ela invoca. Cuidado, galerinha. Então passe por aqui. Vamos por aqui, na calma, na tranquilidade. Ó. As lesmas. Aconselho vocês a matarem as lesmas. Porque aí vocês vão estar de boa. Matando as lesmas, as invocações somem. Até vocês chegarem aqui, ó. No local do boss. O boss fighter tá bem aqui dentro, né? Aqui desse lugar, ó. Vocês vão encarar mais uma lesma aqui. Ela vai invocar né, os bosses aqui. E assim que vocês. Nossa, a batalha tá comendo solta ali. Ó, o cara vem me seguindo, mas ele não vem aqui. Assim que vocês acabarem de matar os bosses, galerinha, aqui, né? Vocês vão estar pegando esse talismã aqui, que é muito interessante, ó. Esse é o talismã que assim que vocês matarem o boss, vai ser dropado para vocês, ó. Bandagem da pele divina. Ataque sucessivo restaura o PV. Então, para quem está utilizando uma rapieira, né, com ataque sucessivo, talvez uma katana também possa ser interessante, né? Lança pode ser legal também, ó. Ataque sucessivo restaura o PV. Bem bacana esse talismã. Bem legal aí, galerinha. Então é isso aí, galerinha. Esse aqui é o vídeo de dicas aqui para vocês, né, para tá pegando aí esse talismã aí bem interessante.
nesse local aqui. E vou ficar por aqui, galerinha. Não esqueça daquele joinha. E até o próximo vídeo de dicas. Valeu e fui!